told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Ora viva, bom dia minhas amigas e meus amigos, está tudo bem com vocês por aí? Eu espero que sim, nós por cá vamos bem, com a graça de Deus, está tudo já para o melhor. A Rita, para quem pergunta, e mandou as melhoras, já está muito melhor, graças a Deus. A segunda ida ao hospital fez com que ela melhorasse de um momento para o outro. Realmente tinha que tomar mais medicação para fazer efeito. Graças a Deus está tudo bem. O Zé também já está recuperando bem. Está-se tudo encaixando. As crianças foram para a escola. O tempo já está chovendo. Agora está um solinho. Mas está tudo encaminhando-se para a nossa vida, não é? Para ir fazendo as nossas coisas. O Zé fez um, assim, sair, não é? Eu acho que ele vai fazer um vídeo, porque teve uma senhora que se disponibilizou a querer mandar limpar a coroa para a universaria. Ela esteve cá. Há uma senhora que vive nas Bermudas, mas está cá neste momento. E então ela veio cá a casa e ofereceu-se para mandar limpar então a coroa. Forem lá e forem buscar outras coisinhas também, que eu vou precisar de uma folha de EVA branco, uma folha de EVA, depois eu mostro aqui no canal, para não de repente dizer alguma asneira, e então eu mostro depois quando o José vier a folhinha. E para que é que é preciso? Eu tenho aqui este avental desta cor, isto não é bem vermelho, isto é mais ou menos uma cor bordeaux. Oh, desta cor assim. Isso foi como me mandarem já há uns 4 anos, se não estou enganada, mandarem este avental, este é um avental. Oh. E então, aqui eu vou fazer com o papel de EVA, eu vou fazer uma forma de uma pomba branca. E para quê? Como saber que vou fazer as sopas e fazer as comidas aqui para a mordomia, eu até vi no marketplace uns aventais bordados com uma coroa e com uma pomba, mas era muito caro. A senhora estava pedindo mais de 20 euros. E então, como está apertadinho, não é que sempre se gasta, eu então decidi, como isto é desta cor, eu vou colocar aqui por cima deste avental, vou fazer então a forma da pomba e com cola vou então colar aqui. Vamos ver se dá certo, a intenção é boa, vamos ver se realmente vai ficar bom. Eu espero que fique bom, mas não há nada que não se experimente. E então eu vou fazer, porque aquilo é uma folha assim grandinha, e eu vou fazer uma pombinha grandinha e vou colar aqui, assim. E depois eu mostro a vocês como realmente fica no avental. Tá bom, minhas amigas? Ah. Porque realmente isto é uma coisa que eu já deveria ter pensado nisso mais cedo. Que eu até podia até ter comprado uma peça vermelha, não é? E ter mandado fazer mais cedo. Mas às vezes é tanta coisa para pensar, tanta coisa para pensar, que uma pessoa, quando chega assim aos pormenores, é que a gente pensa, e se eu tivesse feito isto e isto, sabem? Que até eu no marketplace que envi estes aventais foi o meu irmão, e ele é que me disse que tinha visto, e que até tinha mandado mensagem para a senhora, e a senhora pediu
Em era 20 e o outro era 25, o que é? E então eu disse: oh, está um pouco assim fora do meu alcance, não vai poder, então viva-se, faça à minha maneira. E pronto, vamos a ver. E agora vamos tomar um cafezinho à nossa saúde, à saúde de nós todos. Aqui, chegar mais para a frente. Um bem-aja. Está um bocadinho assim, um tempo mais geladinho. Está sol, mas está frio. E está vento. Eu não sei se vocês estão vendo aqui as cortinas, ó. Só tem aquela janela aberta ali. E está assim, ó. Está bastante ventoso lá fora. Eu não sei porque, mas hoje tenho a sensação que é segunda-feira. Eu acho que é porque teve o feriado na segunda. As crianças ficaram em casa ontem e hoje é que foram para a escola. Dá-me a sensação que hoje é segunda-feira, mas já é quarta. E já é 3 de maio. Já entramos assim no mês de maio, como vocês sabem, então já começa assim aqueles fernizinhos para fazermos as coisas. E já dá aquela ansiedadezinha boa, com alegria, não é? Não é aquela coisa de dizer, está quase chegando e que aborrecido, não. Dá aquela vontade, aquela alegria, tipo uma adrenalina, mas com um pouco assim de ansiedade. Será que vai dar certo? Não, é que eu sei que vai dar certo, que o Espírito Santo é muito grande. Mas dá sempre aquele frio na barriga. Mas com a graça de Deus, tudo vamos fazer. Minhas amigas, como vocês já sabem, e que eu digo sempre aqui no canal, gratidão por mais este dia, não é? Para que a gente consiga fazer tudo um pouco o que a gente tem no nosso pensamento para fazer hoje, que é assim mesmo. Então, bora lá aqui para o nosso dia a dia com o Evangelho e ver qual é o conselho que temos para hoje, tanto no Evangelho como na mensagem. Quarta-feira, 3 de maio. Muitos parabéns para quem faz anos hoje. Que tenhas um dia muito feliz, com muita saúde ao pé das pessoas que mais gostas. E vamos começar a ler o Evangelho. Jesus disse aos seus discípulos: é o seu caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Se me conhecesseis, conhecereis também o meu Pai. Mas desde agora já o conheceis e já o vistes, disse-lhe Filipe. Senhor, mostra-nos o Pai e isto nos basta. Respondeu-lhes Jesus: há tanto tempo estou convosco e não me conheces, Filipe. Quem me vê, vê o Pai. Quem acredita em mim, fará também as obras que eu faço e fará obras ainda maiores, porque eu vou para o Pai. Tudo quanto pedirdes em meu nome, eu o farei, para que o Pai seja glorificado no Filho. Se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu a farei. Aqui já temos alguma ideia do que o Senhor quer que a gente pense sobre ele. Ok? E aqui embaixo diz assim: Filipe, depois de ouvir a pregação de João Batista, deixa a sua aldeia de Betsaida, junto ao lago de Genezaré, e foi um dos primeiros a seguir Jesus. Ele vê o seu amigo Natanael, ao mestre. Tiago, o menor, era filho de Alfeu e de uma das Marias que seguiam Jesus.
a tradição, identifiquei-o com Tiago, o irmão do Senhor, que cheguei a presidir à Igreja de Jerusalém, e a quem Paulo refere como uma das testemunhas da ressurreição. As leituras de hoje apresentam-nos Tiago como uma das testemunhas privilegiadas da ressurreição de Jesus, e o diálogo entre Filipe e Jesus na última ceia. Portanto, aqui Jesus já dizia: quem me vê a mim, vê o meu Pai. Portanto, e aqui diz: eu vou para o Pai, e tudo quanto pedires em meu nome, eu o farei. Para que o Pai seja glorificado no Filho, se pedirdes alguma coisa em meu nome, eu a farei. Nós temos que realmente acreditar em Jesus e ver nele o Pai, o Criador de tudo, do céu, da terra, do mundo, de tudo. Portanto, não podemos duvidar, sabem, da palavra, do que ele deixou escrito. Porque os discípulos e muitos milagres que aconteceram, nós sabemos derivado a eles, porque eles escreviam, e depois isso foi tudo juntado, esses livros todos foram juntados e formou-se a Bíblia, por várias passagens, desde o começo da Gênesis até ao Apocalipse. Sabem? E então, o que podemos tirar daqui é que nós temos que conhecer Jesus. Conhecer através da palavra e através de muitas obras que ele já fez na nossa vida. Porque a gente estamos vivos, não é? E não é só em grandes conquistas que Deus se manifesta. Deus fez muitas obras em pequeninas coisas. Porque às vezes a mais pequenina é que faz a diferença. Não é preciso ter grandes conquistas, como ter uma casa para dizer: Jesus me ajudou. Sabem? E aquele dia que de repente estava chuva, ias pela estrada e alguém parou para te dar boleia. Quem sabe naquele dia aquela boleia que parou ali para te levar não te salvou de alguma coisa, até mesmo para não te molhares, para não ficares doente, sei lá, alguma coisa que acontece na vida, a mais pequenita é a obra do Senhor. Sabem? E aqui Deus diz: se me pedirdes alguma coisa em meu nome, eu a farei. Portanto, não só pedir, mas acreditar também. Que aqui o diálogo entre Filipe e Jesus diz-nos muita, muita, muita coisa. Basta a gente pensar e ver que Jesus é o caminho e a verdade. E nós estamos numa estrada, estrada da vida. E aí podemos, como eu já disse o outro dia, a gente pode apanhar muita coisa. Apanhar tempestade, bom tempo. Não é? Porque a gente não é só de coisas boas que a gente vá vivendo. A vida não é um mar de rosas. A vida não é só o jardim. Lembrando que o jardim tem rosas, mas também tem picanças. E a gente apanha muitos picanças na vida. Portanto, temos que acreditar. Acredita em mim. Sabem? Porque as obras todas que Deus faz é para o nosso bem. A gente às vezes é que não pensa nos mínimos detalhes, e às vezes esses mínimos é que faz toda a diferença na nossa vida. Vamos então ver aqui na mensagem de hoje o que temos.
A mensagem está em São Mateus 6, 24. Está em Apocalipse 2, 4. Efésios 3, 16, 17. E Salmos 16, 11. Portanto, esta mensagem tem bastantes partes da Bíblia, ok? E diz assim: Não podes servir aos dois senhores. Se me considerares realmente o teu senhor, será a mim que desejarás agradar, acima de todos os outros. Claro, temos que fazer coisas para agradar Jesus. E não agradar um ídolo. O nosso maior ídolo é ele. Às vezes uma pessoa tem amizades. Ai, tenho que ficar amiga dela porque ela tem status. E o que é que isso quer dizer? Eu tenho que ficar amiga dela porque ela, o marido viaja muito, ou ela viaja muito, ou uma senhora que tem muito dinheiro. Uma senhora que está bem de vida, eu tenho que ser amiga dela porque ela e dali posso beneficiar alguma coisa. Eu vou fazer tudo o que ela quiser para lhe agradar. Sabem? A gente está sempre traiçoeiros. A gente não deve ser assim. A gente deve ser amigo não só de pessoas que têm. A gente tem que ser amigos verdadeiros. Sabem? Isso é uma coisa que realmente. Hoje em dia, cada vez menos. Mas aqui diz, não é isso. Aqui diz que nós temos que servir só a bem, agradar só a bem. E quem é o nosso maior ídolo? É Jesus. Se o teu objetivo for agradar às pessoas, serás escravizado por elas. As pessoas podem ser duras, capatazes, e se lhes deres esse poder sobre ti. Ou seja, elas sabem que a gente depende delas e de alguma maneira fiquem, fazem de maneira que a gente não pode ser amigos de mais ninguém. Sabem? E isso existe hoje em dia. A pessoa faz da gente escravos. Não, tu és amiga, mas quem te dá dinheiro seu e tu tens que fazer o que quiser. Isso não deve ser assim. Se eu for o senhor da tua vida, serei também o teu primeiro amor. O serviço que me prestas enraíza-se e alicerça-se no meu imenso amor incondicional por ti. Ou seja, se a gente for verdadeiros para Jesus, e fazermos coisas que Deus sabe que agradam a Ele, porque não estamos falando mal de ninguém, não assim criticando, não fazer maldades, não passar rasteiras na vida dos outros. Aqui diz que fica como um alicerce, que é como uma casa. Uma casa, se não ficar bem constituída na terra, se não tiver um alicerce bom que a segure, a casa cai. Vem uma tempestade e a casa cai. E é como Deus. Aqui a gente tem que ser honestos com Ele. Isto não pode agradar toda a gente da mesma maneira. Quanto mais te curvares perante mim, mais alto te içarei. Numa relação de intimidade comigo, a alegria de viver na minha presença ofusca todos os outros prazeres. Ok, aqui diz assim: quanto mais a gente se curvar para Deus, mais o amor incondicional se torna. Sabem, aqui temos que ter uma relação íntima com Deus, uma relação em que a gente conte tudo. E nem é preciso contar que Deus já sabe, mas Deus quer ouvir da nossa boca. Que a gente conte tudo, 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 tudo que a gente sente para ele, abrindo o coração. A alegria da minha presença ofusca todos os outros prazeres, ou seja, há muita maneira de ter assim prazeres na vida.
de comer. Às vezes, certos vícios vêm do prazer que está a fumar um cigarro, que está a beber um copo de vinho. Não é? Há pessoas que, ao fim da noite, gostem de beber, de vez em quando, assim, um copo de vinho branco, daqueles vinhos bons, ou um copo de vinho daquele bom Zé, ou um champanhe. Há pessoas que gostem mais, assim, para a noite, até de sair para um bar, tomar essas coisas com amigos, com amigas. Mas não é só disso que está falando. Nós não podemos ter outros prazeres se as pessoas têm consciência. Aqui Deus diz que a alegria de viver na presença do Senhor, temos que deixar alguns prazeres de lado. A gente tem que fazer pequeninos sacrifícios para Deus, sabem? Por exemplo, se nós todos os dias à noite vemos a novela, se a gente ficar ali um dia ou dois por semana, que a gente deixe de ver uma coisa que a gente queira, ou estar com uma pessoa que a gente queira e tirar aquele tempo para resultar-se, estamos dedicando o nosso tempo a Deus. Deus sabe que a gente está dedicando, sabem? Estamos dedicando aquilo a Ele. Tiramos tempo do nosso prazer, do nosso conforto e guardamos para Ele, sabem? Quero que reflitas a minha luz plena de alegria, vivendo em crescente intimidade comigo. Ou seja, Deus quer que a gente esteja alegria com luz na nossa vida. Deus quer que a gente seja pessoas simples, mas que a gente esteja ao falar que irradie luz, que demos esperança também às pessoas, que a gente ajude às pessoas, que sejamos sinceros para as pessoas, damos assim conselhos bons. Deus chama-te, às vezes aqui no meu canal eu digo e falo aqui nessas leituras, nessas mensagens, eu transmito um ato de carinho, que Deus gosta da gente todos, também que a gente são, que Deus está vivo, das vedas, das sete, mas Ele quer que tu participes na vida dele. Não é só dizer assim, ah, Deus sabe quem sofre, Deus, se me quisesse ajudar já tinha ajudado. Não é bem assim. Sabe? Até parece que seja uma obrigação. A gente tem que fazer a nossa parte. A gente tem que dedicar tempo a Ele. Não é? Não se dedica de uma maneira, dedica-se de outra. Há muita maneira de se dedicar a Deus. A Jesus, não é? De alguma maneira. Tirando um tempinho para Ele, falando com Ele, ou de manhã, ou à noite. Seja o tempo que vocês quiserem. Eu aqui tenho também tiro este tempo da manhã, porque eu gosto de refletir. Faz-me bem a mim, ao meu coração, ao meu pensamento. Sei que ajudo muitas pessoas a ter esperança. E Deus quer que a gente o chame. Deus quer que a gente faça também alguma coisa, que é espalhar a palavra dele, dar conselhos sinceros aos nossos amigos. Sejamos honestos e esposados, dedicamos um tempo a Ele, para a gente, alguma coisa que a gente faça na nossa vida, algum projeto, seja lá o que for, Senhor, eu quero que tu venhas aqui, és o meu ídolo, eu quero que tu me ajudes a orientar este projeto, esta coisa que eu estou fazendo na minha vida, este pensamento, esta obra que eu quero fazer, será que vai dar certo? De alguma maneira, não é? Fazer com que Jesus participe na nossa vida todos os dias que Ele quer. Minhas amigas, não vamos esquecer também aqui das nossas orações, continuar aqui em oração às pessoas que estão nos hospitais, aqui familiares. Das nossas amigas que escrevem aí nos comentários, todas as pessoas do mundo, vamos pedir para que sejam orientadas por ele, se inspiram de alguma forma em que Jesus participe na vossa vida. Nós todos temos defeitos, nós todos temos muitas mazelas da vida, mas somos pessoas que podemos mudar. Acreditem que a pessoa, se quiser mudar, muda de dentro para fora, sabe? Já ser mais sincera. Hoje
Eu vou ser mais meiga. Eu vou tentar ajudar uma pessoa. Eu vou tentar fazer isso de uma maneira melhor. Eu não vou criticar. Eu não vou vigiar o meu vizinho ou a minha vizinha. Eu não vou falar mal de ninguém. Eu vou dedicar o dia a ele. Vou pedir ajuda, Senhor, ajuda-me a ter uma língua mais contida e não vou falar mais. Sabe? Não é impossível. Pode parecer difícil. Às vezes, com certas situações, não é? Independentemente de onde a pessoa mora, de onde a pessoa, não é? Tem consigo, de alguma maneira, a vivência que tem com alguém. Porque a gente sabe quando a pessoa quer entnicar, há pessoas que são mesmo entnicadeiras e até parece que seja de propósito. Às vezes a gente diz, pá, eu quero ser boa pessoa, mas então sempre alguém que me tira de sério, não é? Às vezes a gente tem esta maneira de falar. Mas quando for assim, enchemos a boca d'água e a gente assim não consegue falar nada. A gente fica caladas, porque se a gente abrir a boca, a água sai para a boca fora, não é? Ou é então tentar se acalmar, fechar os olhos, pensar em Deus, dizer assim, Jesus, ajuda-me a fazer com que essa situação se resolva. Ou, sabe, há sempre maneira de resolver as coisas. Minhas amigas, vamos ficar por aqui com a palavra. Já vá aqui em 26 minutos e depois eu venho e mostro então aquilo que eu vou fazer no avental, entre outra coisa também que eu vou precisar para pôr na massa, ok? E depois algumas coisinhas, não vou dizer tudo num dia, tem que se ir dizendo aos poucos, porque assim também temos que ter conteúdo para colocar aqui no canal. Fiquem por aí. Até já. Pronto, minhas amigas. Então, o José já chegou a casa e já trouxe então as coisinhas que eu estava a falar a vocês. Que é nessas folhas assim, ó. É tipo uma folha de esponjinha. Ó, vão ver. É molinho. É tipo uma cartolina, mas é. É EVA, o nome disso. É papel de EVA. Muita gente sabe o que é. E então, eu comprei duas folhas. Olha, são grandes. E eu vou desenhar aqui depois uma pombinha grande para pouco me disse. E vou fazer também outra pombinha, mais pequeninina, para quando eu for fazer o arroz doce. Eu vou colocar canela assim por cima e depois eu tiro a pombinha e fica a forma da pombinha no arroz doce, naquelas tigelinhas que é para ir depois para a escola, sabem? Então, isto já está arranjado. E também tem as folhas para colocar a massa. Como a gente. Eu não vou seguir, como vocês sabem, fiquei agora escuro o tempo. Mas eu quero enfeitar a massa por fora com papel branquinho. Como eu vou ter o pão para as sopas e a carne, o padre depois vão banzer a carneira para fazer as sopas, a massa e o pão. E então, na Panifor, a gente comprou. Que isto vem em 5 folhinhas de papel vegetal, o nome disso. E então, ó, vem assim em saquinhos para forrar a massa por fora. Quem é mordomo sabe de que é o papel que eu estou falando, e muitas pessoas que já ajudaram nos Espíritos Santos sabe do que eu estou a falar. Ó, cada pacotinho tem aqui. Ó, 5 folhas, são 50 cêntimos. Ó, 5 folhas, papel vegetal. Isto é 45 por 75. E então era isso que eu queria. O José foi comer vizinho. Porque uma resma desse papel, uma resma são 40 euros. Mas também vem muita folha. Mas como eu não precisava disso tudo, então a gente comprou só as 15 a 100. E por fim, vê a casota do para o gato, para o gato não ir fazer nada ali para baixo com as flores e com as coisinhas do Espírito Santo.
A gente tinha comprado a casota dele, mas estava previsto chegar no dia 9 de maio, mas cheguei mais cedo. Essa é uma casota grandinha. Isto depois isso desmonta, fica grande, que é para pôr o gatinho aqui. Isto é rede por todos os lados, dá para pôr a comidinha, o sítio dela fazer as suas necessidades, e ela depois fica num sítio no qual não estava a gente brinca com ela, mas ela está aqui dentro, só para agora, para não desmanchar nada no quarto do Espírito Santo. Ah, então fez estas coisinhas. Depois de desenhar a pombinha, que isso tem que ser uma coisinha mesmo feita ao pormenor para não haver erros, e depois eu mostro a vocês. Já agora eu queria pedir uma ajuda de vocês, a nível de que, se vocês souberem quem mora cá, principalmente porque a madeira é cara e a gente teve, como vocês viram, o carramachão, só que o vento destruí. Aquela branquinha que eu tinha comprado, os ferrinhos é muito targaditos, muito finitos, que o vento que fez partir. E aquele oleado é muito bom, que foi a oferta que nos fizeram. Então nós tínhamos pedido os toldos, que é assim que se chama na junta de freguesia. E realmente eles vão emprestar durante uma semana. E então, quando fizer um dia bom, o José vai desmanchar os toldos, vai desmanchar o carramachão e vamos pôr depois, quando eles puderem emprestar, e então vamos meter o olhado por cima dos toldos. Mas, como os toldos são grandes, é uma coisa bem comprida, a gente tem só duas mesas e quatro banquinhos, e eu precisava de pelo menos mais uma mesa e dois banquinhos. Quem puder emprestar, que moro por aqui, se puder emprestar, que diga alguma coisa através do Messenger. O meu Messenger é Isabel Silva. Quem quiser emprestar, diga-me alguma coisa, porque a gente ia fazer madeira, mas a madeira, para fazer uma mesa com 2,5 metros, uma madeira para ali é caro. E depois necessitava de ferro para baixo, ou então os barrotes ainda eram menos, mas mais madeira para fazer os banquinhos, e a gente agora de momento também não pode. Se alguém se disponibilizar a emprestar uma mesa e mais dois banquinhos, que me diga no Messenger, tá bom? Eu agradeço muito a quem puder emprestar. Diga alguma coisa. Se o José gravar, se quiser falar nisso, pois a gente então, quem não vi aqui, há de ver alguém que está lá, que é daqui, que não é inscrito em mim no meu canal, pode ser que também veja e diga alguma coisa. Mas pronto, por agora é isto, e vão ficando por aí, que depois eu mostro mais qualquer coisa. Já agora, minhas amigas, já esqueci-me, mas a gente vai ter um dia da sardinha. Vamos fazer aqui umas sardinhas grelhadas. E a gente tinha um grelhador pequenino, que até a gente tinha comprado o ano passado, que era para levar para as sete cidades, mas aquilo é assim, pequenininho. Quem tiver também aqui algum bidão de ferro, algum bidão que não faça uso, se já tiver cortado, se não fizer uso, se quiser disponibilizar, a gente aplica ali quatro ferros para colocar a grelha por cima. Quem tiver um grelhador já assim de ferro, já usado, mas que possa ser usado só por alguns dias, por uma semana, se quiser emprestar, se quiser fazer o favor de emprestar à gente, a gente agradece e o Espírito Santo também agradece. Porque isto é feito com pessoas, não é? E pronto. Se a gente tivesse alguém que disponibilizasse e emprestasse então este grelhador grande
para nós grelharmos as sardinhas e mais algumas coisinhas, porque, como eu já disse, naquela semana quem vê oferecer comida, não é? Para quem ajudar e para quem quiser aparecer, o Espírito Santo, se quiser ir até ao Corramachão. Estamos ali todos os dias à noite, passo por lá e como algum petisco, alguma coisa no qual eu fizer naquele dia, tá bom? Fica aí então à disponibilidade de vocês, à vossa vontade, não é? Cada um é que sabe da maneira que faz as coisas. E então a mesa, os banquinhos e era o grelhador, tá bom? Muito obrigada, até já. E as amigas, ó, eu fiz aqui o desenho que copiei ali pelo Google, ó, tive a picotar com o lápis. Aqui está o EVA, ainda não colei, ó, tive aqui a fazer o desenho, recortei o olhinho e pus uma coisinha daquelas de pedrinha vermelho para fazer o olhinho da pombinha. Tenho aqui esta cola. Usei esta pinça para pegar assim no olhinho. Está aqui a tesoura. Oh, isto é uma coisa assim, ótima da hora, que eu decidi fazer. Vou colocar mais ou menos aqui assim no peito, que é para se ver. Assim, o único avental que eu tenho é este. Eu tenho mais em, mas ele rompe aqui assim. E a ver se curso. De qualquer maneira, não deu certeza se consigo outra pombinha para aqui. E então, vamos a ver como é que fica. Sinal de escola, como é que vai ficar. Eu não vou usar até chegar o dia, dali perto da mordomia. Vou deixar isto a secar assim até lá e veremos como é que vai ser. Tá bom? Eu vou colar. Amanhã depois eu mostro a vocês. Num outro vídeo, já colado para ver a diferença, ok? Da minha parte, uma muito obrigada a todos. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês tiverem de alguma dica assim sobre colar essas coisas, vocês que me digam. Não se esqueçam, se alguém souber de se tiver algum bidão de ferro para fazer um grelhador. Vocês comuniquem Isabel Silva no Messenger. Também agradecia que quem pudesse emprestar uma mesa ou duas com alguns banquinhos daqueles grandes só para aquela semana. Era muito bom se vocês disponibilizassem quem pudesse ajudar. Ok? E então até já. Até amanhã. Beijinhos.